Nós temos que escapar. É fácil você dizer. Você saiu do cativeiro dos perdedores no episódio 9. É, mas agora eu tô de volta e eu não quero mais brincar aqui, não. Você acha que você viu algo? Eu estive aqui por 16 meses e eu quero sair agora. Ei, tá fechado. Ai, minha madeira, então a gente não pode, tipo, escapar? Eles abrem a tampa todo dia por 5 minutos. Essa vai ser nossa chance de escapar. Ei, galera, quietos e parem de falar sobre escapar. Peraí, que o boy de cinza falante pode escutar tudo que a gente fala? Ah, não, então ele sabe de todas as vezes que eu chamei ele. Todo mundo, parem de falar, me sigam que nós vamos fazer o bolo em jogo. Tá assustado. Não se preocupe, bola de tênis, tem nada a se temer. Nós tivemos extremas faltas de salário. Por causa disso, nós só deixamos um personagem recomendado por recomendador. E hoje não temos um bolo, temos uma bolacha. Oh, bolacha em jogo, parece delicioso. Se você estiver salvo, eu vou te dar um pedaço de bolacha. Mas se você não ganhar um pedaço de bolacha, você é eliminado. Uau! Oi, desculpa, eu fiquei assustado. Mas bolha, você não precisa se preocupar, porque os 5 de vocês não estavam na zona de perigo. Vocês ganham um pedaço de bolacha. Anunciador, podemos votar agora? É, vamos lá. E se lembrem-se, quem tiver mais votos vai ser eliminado. Eu voto pra Cubo de Gelo, porque ela é o meu oposto. Cubo de Gelo, isso é um voto. Leva 3 pra ser eliminado. Próximo é a bolha. Eu não pude votar pra Cubo de Gelo por causa dessa aliança. E a bolha foi muito legal comigo com o presente dela. Então eu voto pro bola de tênis. Mas o quê? Mas que injusto, Folha. Eu também voto pro bola de tênis, mesmo ele sendo cidadão papinho e tudo. O quê? Por que pessoas não gostam de mim? Eles não gostam dos seus braços. O que, essas coisas? De qualquer forma, isso quer dizer que o Cubo de Gelo está salva com um voto. Então ela pode masticar um pedaço de bolacha. E a nossa aliança fica pro outro dia. Yeah. Folha e bola de tênis estão empatados com 2 votos. Então a gente precisa de um quebrador de nó. Folha e bola de tênis, a pessoa que atravessar nesse penhasco está salva. E a outra vai ser eliminada. Então ela ganha um pedaço de bolacha. E o bola de tênis é eliminado. Eu sou grata que o bola de tênis não tá aqui. Mas como vocês sabem, alguém está vindo pro jogo. Não. Os votadores tinham 30 personagens para escolher. Vamos ver quem vai se juntar ao jogo. Olá, todo mundo! Bem, vamos começar. Nós tivemos um total de 450 votos. A pessoa que tiver mais votos vai entrar no jogo. Sou eu? Eles também vão ganhar esse tomate amarelo. Ai, meu Deus, porque eles ganharam o time deles. Então, todos os 30 de vocês receberam pelo menos um voto. Isso é bom saber. Exceto o robô, ele recebeu 2. Prego, árvore, saco de vômito e serra só receberam 3 votos cada. Nuvem e sino tiveram 4 votos cada. Relógio e bola de basquete tiveram 5 votos cada. Balão, ovo e almofada tiveram 6 votos cada. Controle remoto, grama e torta tiveram 7 votos cada. Estamos no meio, só 15 de vocês restam. Bem, eu sei que eu vou ganhar. Bola 8. Coincidentemente, você teve 8 votos. Dicionário. Você também teve 8 votos. Não é o suficiente pra vencer. O quê? Mas se você procurar dicionário em mim, vai dizer a pessoa que vai vencer a Ilha dos Sonhos. Não é verdade. Taco e marcador receberam 9 votos. Também adora. Ventilador teve 10 votos. E a flor robô teve 11.
Não existente também teve 11 votos. Mas eu te voto dele. Tô nem aí. TV, você só teve 13 votos. Não é o suficiente. Eu gosto desse show. Batata frita, sendo o único canibal, você só recebeu 17 votos. Agora só tem 5 de vocês. Ruby, mesmo você pedindo por favor, você só recebeu 22 votos. Sério? Mas eu realmente quero me juntar ao jogo. Bem, se a gente deixasse as pessoas votarem mais que uma vez, você teria vencido com 206 votos. Mas a gente não deixa. Foi lá, bom! Então, 34 pessoas apreciaram sua vilania. Prata, você pode ser o novo Meda, mas com 43 votos você não é o novo competidor. Então é o Bomba ou o David pra se juntar ao jogo. Agora eu vou revelar os votos. David, você vence. Sério? Caixa falante, onde você mãe mandou os personagens recomendados que não venceram? Eles vão pra CDP, mas essa é a caixa dos eliminados. Você vai ver. Bem-vindo à competição, David. A sua nota é 0. Sério? Mas isso é maior que alguns. Uau, a tela de notas parece diferente. Ela mudou por causa de problemas de salário. Como resultado, ele só pode ter números de 2 dígitos. O desafio 18 é uma competição de olhar. Luzes. Vocês vão competir nessa ordem. Então vamos começar. Vai. Pedra vence. A tampa do CDP vai abrir em 3 minutos. O que você sugere pra gente escapar? Porque a gente não empurra o CDP, aí a gente sai quando cair. Ideia boa, mas todos nós teremos que trabalhar juntos. Eu venço. David vence. Oi, meu Deus. Oi, meu Deus. Esses sapatos molhas. Incríveis, né? Tô grata que você gosta deles. É bom saber que eu tenho amigos como você, que não vão jogar as minhas coisas e todo o meu amor que eu já dei pra eles e jogar fora como na janela. Eu só ia dizer que esses sapatos estão fazendo difícil pra eu olhar. Olha, vence. Então esse é o fim do round 1. Pedra, lápis, David e Bolha vão para o round 2. O que você vê? Bem, tem uma descida com um lago no final. Isso não é bom. Não, eu vejo as árvores. Elas vão nos bloquear até a gente chegar ao lago. Ufa. Você não pode me pegar. Lápis vence. Galera, puxe. Essa é a nossa única chance a escapar. David vence. Isso quer dizer que a última competição de olhar é entre Lápis e David. Sério? Não, tá fechando. Foi louco! Você consegue vencer? Pisque seus olhos, Pisque os dois, Pra eu vencer o desafio, Ei, cubo de gelo. Eu me pergunto o que a fósforo está fazendo agora. Tipo não. O cativeiro dos perdedores está vazando. Isso é tudo sua culpa. A última competição de olhar parece que é a que mais demora também. Oh não, nós vamos afogar. Tá bom.
O que você quer dizer tá bom? Bem, é só apertar o botão de emergência e eles vão mandar um time de resgate pra poder nos salvar, não é? Borracha, não tem botão de emergência. Quê? Uau, já foi 11 horas e ainda ninguém piscou. Eu sei. Lopes, os seus olhos não doem ainda? Não. Ai, meu Deus, Bolha, o que tá acontecendo com você esses dias? É, Bolha? Eu pensei que você era legal e não jogava fora presentes. Sabe de uma coisa? Eu não acredito. Você é a pessoa mais rude na Terra. Ah, não. Isso é tipo o fim. Ei, o que é essa luz? É a chegada do sol. Eba, é dia de novo. David é alérgico à chegada do sol. Ah, sério? Então eu venço. Sim, Lápis, você vence. Agora que o desafio terminou, tá na hora de vocês receberem os seus prêmios. Esponja, fogo, cubo de gelo e folha. Vocês foram derrotados primeiro, então vocês ganham 5 pontos. Pedra e bolha, vocês foram para as semifinais. Vocês ganham 15 pontos cada. E David, para o seu primeiro desafio, você foi surpreendentemente bem. Você foi em segundo lugar. Você ganha 30 pontos. Oh, sério? Finalmente, Lápis. Aham. Você ficou em primeiro lugar. Você ganha 60 pontos. Ai, meu Deus, eba. Que? Eu já te disse antes, a tela de nota só pode ter números de 2 dígitos. Que? Então, como normalmente, o voto vai ser entre as 3 pessoas com as menores notas. E dessa vez é entre o esponja, fogo e lápis. Eu não deixei esse lado. Eu não deixei esse lado aqui. Eu não deixei esse lado. Aquele foi enxuto. A coisa mais linda que eu vi na minha vida. Se vocês não me botarem, vocês de bola, gente. Injusto. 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 Injusto.